a love from above. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. Podcastzinho, já tinha muito tempo que a gente não fazia um, né? Acho que o último foi aquele da Activision, as tretas da Activision. E, caras, eu não ia falar sobre esse assunto aqui não, que é sobre o Apex, mas aconteceu tanta coisa que eu pensei, cara, não vai ter jeito, né? A gente vai ter que falar sobre isso aqui. E, assim, não que vocês não saibam o que tá acontecendo, porque praticamente todo mundo já sabe o que tá acontecendo. Mas eu só queria dar a minha opinião, baseado no que eu tô vendo, entendeu? Mas então, pra quem não tá entendendo nada, é o seguinte. Apex Legends, jogo muito bom, muito foda. Cara, tinha muito tempo que eu não jogava um jogo tão bom igual Apex Legends. E eu parei de jogar por alguns motivos. Inclusive, tem a ver com o que a gente vai falar aqui hoje. Mas então, todo mundo sabe, Apex Legends, tal, jogo gratuito. E, infelizmente, ele é da EA. Infelizmente. E como todo mundo sabe, a EA não é muito legal. Eles não têm muita noção, assim, eles não ligam muito pros jogadores. Eles querem fazer dinheiro, e é isso. É a mesma coisa da Activision, né? A gente é muito familiar com a Activision. E as duas andam de mãos dadas. Fica bem difícil você falar qual que é pior. Sinceramente, eu não consigo falar qual que é pior, mas é isso aí. E o que acontece? O Apex, ele teve um lançamento muito bom. Foi um lançamento extremamente bom. Só que eles demoraram demais pra soltar conteúdo. Nossa, eles demoraram muito. Foi um dos motivos que eu parei de jogar o jogo. Primeiro motivo, falta de conteúdo, demorou muito tempo, lançaram o primeiro passe de batalha, foi horrível o passe, foi uma bosta. Esse foi um dos motivos. Segundo motivo, meu PS4 não roda o jogo, por algum motivo muito bizarro, que eu já fiz um monte de coisa, já reiniciei, já resetei de fábrica o PS4, e mesmo assim, ele não roda o Apex Legends. Aí eu tenho no Xbox, só que não é a mesma coisa, porque todos os meus equipamentos estão no PS4, entendeu? Então, assim, é um dos fatores de eu não jogar tanto assim no Xbox, mas tá. E aí, o terceiro fator que fez eu parar de jogar o jogo foi justamente a monetização do jogo. Apesar do sistema dele ser parecido com outros jogos, eu não acho que eles souberam lidar muito bem com a loja, com as loot boxes e o resto todo, saca? Uma das coisas que eu grilei bastante é que, tipo assim, quando você tá começando a jogar o jogo, você ganha bastante loot box e você fica muito empolgado. Porque direto você ganha loot box e você vai abrindo e vai ganhando umas paradas muito massa. Só que chega um momento que você para de ganhar loot box e você não tem como ganhar mais nada. Tudo você tem que ir pagando. Então isso quebra um pouco aquela empolgação que você tem no começo de ir liberando coisas novas, entendeu? Esse modelo que eles usaram, eu não sou a favor. Eu acho que tudo bem, eles davam muita loot box no começo. Mas você podia ganhar pelo menos algumas depois, né? Tirando os eventos e tudo mais, né? E aí o que acontece? Lançaram esse evento novo, a comunidade inteira odiou o evento, porque tipo assim, todas as paradas novas do evento, as paradas todas que foram anunciadas, estavam dentro das loot boxes, umas loot boxes especiais, e você só ganhava duas loot boxes, são 24, ou seja, você tinha que comprar aí 22. E meu amigo, o preço do negócio é salgadinho, vocês não estão entendendo. Pra você comprar todas as loot boxes, saía mais de R$500, mano. R$500, mano. O pior de tudo, né? Que o item mais desejado é o machadinho lá do Bloodhound. Pacote de herança, né? Que nem a Wraith tem a faquinha, agora o Bloodhound tem o machadinho. E, cara, você não podia simplesmente ganhar o negócio nas caixinhas, saca? Mano, você tem que tirar todos os itens. E aí depois você tem o privilégio de poder comprar o machadinho. Ou seja, você paga pra ter o privilégio de pagar de novo. Meu amigo, isso aqui, pra mim, é o fim, cara. Não tem como. Aí antes de vir os fanboyzinhos falando, ai, mas o jogo é gratuito. O jogo é de graça, paga quem quiser. Calma, já vou entrar nesse tópico aí. Calma, espera, paciência. E aí, galera caiu matando.
galera, tipo assim, destruindo a empresa e o jogo em todas as redes sociais. Aí eles, não, beleza, foram lá pedindo desculpa e mudaram algumas coisas, né? Aí, mano, mudaram bosta, porque o que acontece? Eles deram a opção de você comprar os itens lendários separados. Vai ter, eles vão aparecer na loja, os itens lendários, só que tipo assim, são só 12 itens que você pode comprar, não são os 22. Então, se você quiser o machadinho, de qualquer forma você vai ter que comprar a caixinha pra você liberar os 12 primeiros e depois comprar os lendários. Ou senão você compra os lendários e depois libera. Virou uma bagunça. Virou uma bagunça. Não mudou quase nada. E eles aumentaram o preço dos itens separados. E aí, galera putíssima, continuou putíssima, porque tipo, ah, eu quero o tal do machadinho lá, vou ter que desembolsar R$600. E aí a galera continuou reclamando. E aí, dois desenvolvedores da Respawn, lá no Reddit, começaram a retrucar os... Tipo assim, galera veio hateando, né? Normal, padrão. Quem faz cagada, normalmente... normalmente acontece isso, quando você faz uma cagada violenta. Os desenvolvedores não souberam lidar com isso e xingaram os caras de volta, saca? Falaram que, tipo assim... Ah, porque os fãs agora são uns idiotas, são uns pau no cu. Falaram uns xingamentos em inglês, né? Dicks, uns pintos. A gente não usa pinto pra xingar os outros aqui. Mas é isso, xingou todo mundo de pintos. E aí a galera ficou muito puta, porque tipo, eles falaram assim, ah, porque antigamente era muito bom a indústria de games, porque os desenvolvedores não eram atacados, não sei o que lá. Aí o povo respondendo assim, é... Antigamente você pagava um jogo e ele vinha completo, você não tinha que pagar mais o triplo do jogo pra ter acesso aos itens dele, saca? E a galera caiu matando. E aí os caras continuaram, os desenvolvedores. E aí uma das piores coisas que falaram foi o cara reclamou de quem não paga nada. Ele falou que tipo assim, é que vocês estão reclamando aí, mas vocês nem compram nada não, que as pessoas que compram são uma quantidade muito pequena de pessoas, saca? Então tipo assim, meio que... chamou a comunidade de aproveitadores. Acho que seria a melhor tradução pra isso. Isso chateou tanta gente. Isso chateou muita gente. Tanto que o comentário do cara, depois disso, teve um usuário qualquer, ele falou que eles levaram pro lado pessoal e que isso estragou muito a relação dos fãs com a empresa, né? Com a Respawn. E, mano, o comentário tinha mais de 20 mil upvotes no Reddit, que é, tipo, muita coisa. Isso é muita, muita coisa. Então assim, resumo da ópera. Fizeram cagada, foram criticados, não conseguiram lidar com as críticas, levaram pro lado pessoal e fizeram mais uma cagada em cima disso. Aí o CEO veio pedir desculpa e tudo mais, mas agora tá todo mundo tão puto que ninguém tá nem aí mais pra desculpa, saca? Muita gente falando que vai parar de jogar o jogo por causa da monetização exagerada e também por causa dessa treta aí com a Respawn, saca? E aí, agora sim a gente fala sobre a monetização, que é o seguinte, muita gente se esconde um pouco atrás desse argumento de ser um jogo gratuito, mas assim, isso não faz o menor sentido, porque tudo bem, o jogo é gratuito e ele precisa ganhar dinheiro de alguma forma, certo? Mas nem por isso os caras têm desculpa pra fazer qualquer tipo de monetização que eles acharem interessante, saca? Se o cara quiser cobrar $300 num machadinho, tá ok, então. Ah, porque o jogo é gratuito, então eu posso cobrar o tanto que eu quiser. Não é assim, galera. O jogo tem comunidade, o jogo tem pessoas interessadas. Por mais que sejam itens cosméticos, como é um Battle Royale, esse gênero de jogo, ele depende bastante dos itens cosméticos. Porque uma pessoa não pode ter vantagem em cima da outra com armas diferentes. Então, o que tem de novo no jogo é basicamente cosméticos. Não tem como você falar, ah, porque tanto faz se você tem tal skin ou não. Não, não é assim. Nesse gênero de jogo, as skins são extremamente importantes. E sim, tudo bem, a empresa tem que lucrar. Mas não tem necessidade de ser um preço absurdo desse, saca? E de você só conseguir acessar dessa forma, pagando um preço absurdo. Mano, você tem que pagar primeiro pra pagar depois. Por que que não... bota o machadinho lá direto para as pessoas comprarem? Porque se eles fizessem isso, mesmo que cobrasse um valor mais caro no machado, sei lá, vamos chutar um valor aí, uns $50 no machado, né? Que é um valor alto, mas que, sei lá, muita gente pagaria $50 no machado. Se eles colocassem o machadinho lá para vender, a galera não ia gastar dinheiro com o resto. Então, tipo assim, todo o sistema que eles usam
é pensado pra fazer a galera gastar o máximo de dinheiro possível. E essa que é a parte ruim. Se fosse um Fortnite, por exemplo, e eu dou esse exemplo porque a loja deles é muito boa. Você não vê ninguém reclamar de monetização no Fortnite, não é? E Fortnite ganha muito dinheiro. Ganha muito dinheiro. Mesmo sendo um jogo grátis, mesmo tendo skin cara. Por quê? Ah, essa skin é cara, ela custa, sei lá, 100 reais. Tô chutando um valor aqui porque eu não sei quanto é que tá. Mas o que acontece? Você vai lá e compra a própria skin. Acabou. Fim de papo, é isso. Você não tem que comprar 3 skins pra ter a oportunidade de liberar a skin lendária. Não existe isso, saca? Então, assim, toda a forma que eles lidaram com a situação tá errado, cara. A monetização do jogo tá completamente errado. Se eles fizessem uma monetização menos agressiva, eles iam ganhar muito mais dinheiro, com certeza. Fortnite tá aí pra provar isso. Mas, infelizmente, tá na mão da EA, né? Então, assim, não fiquem surpresos com esse tipo de coisa. Pode piorar? Pode. Mas vai necessariamente? Não sei. Porque a comunidade tá bem saturada com a EA, né? Não sabemos como que vai ser daqui pra frente. Mas então, essa é a minha opinião. Escreve aí pra mim o que você acha disso. Se você concorda, se você discorda, se você acha que tem que custar 600 reais mesmo. E é isso aí, paga quem quiser. Eu particularmente não acho que tem que ser assim. Eu acho que isso interfere diretamente na vida útil do jogo. Quanto pior for o sistema de monetização, mais gente vai ficar insatisfeita e vai sair do jogo. Tanto que muita gente parou de jogar agora nesse evento. Isso aí vocês podem ter certeza. Muita gente que tava de boas ficou grilada por causa desse esquema aí do machadinho. Então é isso aí. Deixa aí o comentário, dá like no vídeo, se inscreve no canal. E é nóis. Valeu, falou e fui.